Olá! Estamos concluindo essa jornada Juntos para que Muitos Creiam. E o nosso desejo de fato é que você não tenha vivido só, não viva só esse momento de jornada de campanha, mas que você de fato viva um tempo de Juntos para que Muitos Creiam. E hoje, para terminar essa nossa jornada, nós vamos tratar de um assunto sobre, que fala sobre generosidade, vivendo generosamente. Generosidade é a virtude de quem compartilha. Generosidade tem a ver com aquele que resolve dar, que resolve se doar, que resolve dar de si. É aquele que não quer olhar para os obstáculos, para os empecilhos, que não se prende a nada, que está disposto a fazer com que alguém experimente mais e que ele não retém e resolve dar. Eu estou contando isso sobre generosidade porque eu vivi uma experiência muito interessante uma vez que fui pegar um táxi junto com meu filho João e enquanto eu pegava o táxi entrei no táxi era um calor estava muito quente no Rio de Janeiro uh, e eu entrei reclamando dizendo que eu tinha que sair porque com criança em casa o consumo é muito grande e, e não dá para ficar em casa com a criança e o taxista então me ouviu e com muita serenidade perguntou você só tem um filho? Eu disse só e gasta muito um filho. Eu falei gasta, gasta muito e aí ele disse eu sei porque eu tenho seis. E ele contou a história de como chegou a ter seis filhos. Um passou a ter seis filhos e a história muito resumida é que os pais dessas três crianças foram para uma viagem, houve um acidente e os pais faleceram nesse acidente e ele aquele taxista ficou com essas três crianças, não conseguiu achar nenhum parente próximo para, que, para dar as crianças para ser cuidada e ele tomou a prerrogativa dele cuidar dessas crianças. Procurou um advogado. E o advogado o orientou sobre como fazer para que fosse algo legal, teve que pagar por isso, gastou um dinheiro e um dinheiro alto para, para fins de, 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 de ir além da lista, e adotar as três crianças. E essa história não acaba aí, porque ele não só adotou as três, mas ele tinha mais três, e os três eram trigêmeos. Então hoje ele tem uh, crianças de um, de três e de cinco anos. E ele contando que era uma benção, uma alegria poder ter uma casa com seis crianças. E eu perguntei, mas isso não é difícil? E ele disse, olha, é muito difícil conviver e dar, um, dar uma qualidade a essas seis crianças mas eu não poderia deixar essas outras três num lar abandonado para ser adotado separadamente e viver uma vida difícil. Essa história me chama muita atenção porque esse homem resolveu viver generosamente e foi generoso para com essas crianças. E a Bíblia vai trazer um texto na formação da igreja cristã, Atos capítulo 4, uh, o texto ele mostra exatamente esse ato de ser generoso. O texto diz assim: Todos os que creram pensavam e sentiam do mesmo modo. Ninguém dizia que as coisas que possuía eram somente suas, mas todos repartiam uns com os outros tudo o que tinha. Esse texto me chama muita atenção por pelo menos três razões. Primeiro é que o generoso ele tem coração grato. Quem não é generoso é ingrato quem não é generoso é alguém que não consegue agradecer a nada e a ninguém. O generoso, ele sabe que recebeu e sabe que a todo momento recebe. O generoso entende que aquilo que tem já é muito lucro do quanto Deus já abençoou. Portanto, o generoso, ele tem sempre o coração grato, grato a Deus por ter dado o que deu, grato às pessoas que vivem ao redor dela. Grato também pelas circunstâncias, sim, porque afinal de contas, tudo o que acontece, acontece porque Deus está no controle de tudo. Segunda observação sobre esse texto é que o generoso é aquele que entende a questão da prioridade. O texto de Atos diz que eles repartiam uns com os outros, era a ideia, a perspectiva correta de necessidade. Há alguém precisando. Tem alguém necessitando de algo? Porque, se tem alguém necessitando de algo, eu vou repartir o que eu tenho, porque, afinal de contas, eu entendi que isso tem a ver com todo mundo, não somente comigo. Terceira observação sobre esse texto é que generoso é o que expressa fé. E, nesse tempo que a gente vive, ser generoso é um ato de fé. Por isso é que o, o, o texto vai dizer que eles repartiam tudo o que tinham. Não estavam preocupados em saber se ia faltar, se ia acabar. Tudo o que tinha era repartido. Nosso desejo é que de fato a gente viva assim, com generosidade, coração grato, entendendo a prioridade, tendo consciência de que sempre será um ato de fé. E o nosso desafio é que você de fato viva assim nesse processo. Juntos para que muitos creiam passam por essa, essa prerrogativa de ser generoso. Seja generoso. Abençoe. Eu tenho certeza que Deus já lhe deu bastante, Deus já nos deu bastante. Que seja assim e que seja assim para a tua vida e para sempre. Que Deus te abençoe.